pessoal, vocês viram aí, né? A Sabiá aqui na Seva, né? Agora encostou a Sanhaço, com a Sanhaço cinza, né? Eu faço essa Seva aqui, no quintal da nossa casa aqui, na minha casa, há quase 5 anos. Coloco banana, quase banana, né? Nós temos colocado também goiaba, outro tipo de fruta às vezes. Aí o que mais chama é a banana, né? Encosta sabiá, né? Conhecido como sabiá coqueiro, com a sanhaço, e dois ou três tipos. Tem esse cinza aí, mas tem um outro também, encosta aqui. O bentivi, conhecido como bentivi coroão também. Come muito banana, né? Aqui na serra. E é muito importante esse contato, né? Com a natureza. Não precisa ir muito longe. Aqui na zona urbana mesmo, a gente consegue, às vezes, ter uma interatividade com animais, com algumas aves, né, que estão por aqui à procura de comida. Um forte abraço a todos. É um momento importante que teria que registrar, como fiz aqui agora.